E aí, moçada, tudo tranquilo? Não se esqueça de dar aquele joinha, né? Antes de começar o vídeo aí, ó. Dá aquele joinha caprichado pra nós, beleza? E uma coisa que eu queria pedir pra vocês é o seguinte. Que jogos que pra vocês não faz sentido? Põe aqui na descrição. Dá uma sugestão pra nós aí, entendeu? O que que tu acha que ficaria legal? Que jogo que ficaria interessante aí, que não faz nenhum sentido? Beleza? Nos comentários, não na descrição. Isso, nos comentários. Tudo bem, eu sou meio burro que nem tu e é tudo bem. Dislexia, chama isso. É isso aí, tá bom, vamos lá. Então, hoje nós vamos falar sobre Final Fantasy e o mundo sem sentido. Sei lá, porque pra mim não tem sentido nenhum. Eu tentei, tá? Antes de tu falar, desculpa, mas eu tive uma experiência antes do 15 e turno não faz sentido pra mim. Turno é uma bosta. Desculpa de quem gosta, ele gosta. Esse cara que gosta, que vocês não estão vendo, ele não sei se gosta. Gosta? Não. Tá, mas o Final Fantasy 15 gostei, beleza, mas turno não faz sentido. E agora você vai ver uma demonstração que não faz sentido. Então, Gera, tu viu aí que o turno é meio maluco, né? Com certeza. O que tu acha? Eu acho uma doidura total, não faz o menor sentido. É o que eu chamo de luta de cavalheiros, porque é um esperando o outro falar, bata na minha cara, por favor. Aí vai, então tá. Aí, agora é sua vez, amigo, por favor, bata na minha cara também. Agora, pum. Aí você fica esperando o combate e, né, e não reage, né? Você só espera, toma o dano, não desvia. Foi boa nenhuma. E geralmente esses combates não são entre dois humanos, a maioria das vezes, né? É entre um humano e um animal. Por que o animal espera pra atacar? Por que ele não vai pra cima e destrói o cara? É, o animal não tem nada irracional, né? Não, geralmente ele vai pro saco, né? Tá nem aí, já vê um urso atacando alguém. Ele não espera, fala, vamos dar uma chance pra esse senhor correr. Beleza, agora eu vou atacá-lo. Aí o humano tá... Não, é, vai... E mata de uma vez, acabou. Por isso que pra mim não faz sentido. Não, sentido realmente não faz nenhum. Não, mas mesmo assim, não fazer sentido pra mim não tem por que jogar um jogo desse. Eu discordo, eu acho que eu entendo o porquê eles quiseram fazer isso, apesar de não fazer o menor sentido. Não, sim, mas olha só, imagina, tu jogando. Ataquei, tá bom, agora eu vou esperar. É a mesma bosta, tem que ficar esperando, tem que esperar. Sim, é simples assim, é isso mesmo. É, talvez eu seja impaciente, né? Eu gosto da porrada. É, então, você vai ali levando, né, a banho-maria ali, vai demorando. Tem uma hora que você chega e você enche o saco mesmo, você fala, eu vou usar esse ataque porque a animação dele dura menos. Então a batalha vai ser mais curta, entendeu? Até quem gosta fica de saco. Até quem gosta, porque não, chega uma hora que enche o saco mesmo, realmente. Eu sinceramente nunca joguei, dura que uns 5 minutos? Não, ó, pra você ter noção, o último dias, boss, né, do Final Fantasy IX, eu acho que eu levei umas 3 horas e meia. Ah, mas dá tempo de ir lá fazer um ovinho, tomar um café? Ah, dá, as batalhas dá. Eu lembro que essa vez do Final Fantasy IX, eu lembro que eu pausei, aí eu fui comer, aí eu voltei. É, faz sentido isso, né? Quem gosta de ficar comendo e jogando. É, não, é, pode ser. Eu odeio esse tipo de jogo. Por quê? Muito parado, não tem sentido nenhum e não tem nenhuma emoção. É tudo sempre orquestradinho, assim, aí tu mata o cara, ele só... Como não tem emoção? Não, emoção tem, cara. Emoção tem bastante. Um pouco emocionante, cara, tu parado e levando a cara. Então, exatamente. Não, aí vocês estão enganados. Por isso que tem um sistema de barra de vida. Tá. E daí quando você dá aquele golpe, você toma aquele golpe, você fala, fudeu, vou morrer. Aí vai lá e fica um de vida, fica só o pai. Aquilo é emocionante, você vai, meu Deus! Mas isso pode acontecer com você esquivando ou parando o ataque num jogo que você se mexe de verdade. Sim, também, mas e daí? Então, muito mais emocionante. Não, aí você tá julgando coisas que são injugáveis. Ali é, de certo modo, tudo programado, só que tu tem que contar com o que você, às vezes, com o turn-based.
esquivando de alguma coisa naquele miss, ou acertando um crítico que é completamente aleatório. Não, não é aleatório, tem uma tu porcentagem. Tu usa um item pra aumentar a porcentagem de chance de acerto. Por isso que mas você, olha aí, por isso que é estratégico. Tu aumenta a porcentagem da chance de acerto. Não, 3 horas e meia matando o chefe, mas tá bom. Mas tá fazendo sentido agora. Agora pelo menos eu posso jogar videogame e comer. Tá, mas acho que a gente já falou bastante de turno, né? E a gente tá aqui... Vamos tudo bem. Segundo turno. Né? Não, é... É isso aí. Esse é um assunto bem importante, Final Fantasy e tal. Mas acho que tem uma coisa que acho que todo mundo também se questiona e também olha pro jogo e não entende, que são os cortes de cabelo. Eu acho que isso é algo assim. É isso aí, Justin Bieber. Os cortes de cabelo são algo que não só, né, são estranhos, como desafiam a própria física, né? Você observa a maioria dos cortes de cabelo do Final Fantasy e é uma coisa assim, olha. É, mas eles devem ter uma fábrica de laque, com certeza. Ah, sim, com certeza. Eles são donos, são donos. Não, são é. Eles, não, donos. E é um mega laque, porque, não sei, tipo, eu não entendo, é cabelo de anime também, né? Laque progressivo. Nessa... O japonês é tudo louco. É, eu não entendo. Né? É umas pontas assim, isso. Não, o legal é que daí você vai ver o japonês verdade, é só aqueles cortes de, né, de tigela. Mas, eu acho muito estranho. Cores variadas, tem o cara com cabelo azul, outro cara com cabelo rosa, a mulher com cabelo, sei lá, prateado. Então, todas as cores possíveis, todos os modelos possíveis. E eles ainda, tipo, o cara tá lá numa puta batalha, o cara acabou de tomar uma porrada num urso e o cabelo dele tá intacto. Ele nem se mexe, não acontece nada, ele tá lá, perfeito. Tá certo, se o fabricante de laqueja é excepcional nesse reino, nesse mundo, nesse seja lá o que for, nesse mundo de turnos, mas... A costureira desse reino, a tiazinha que mexe nas costuras lá, ela é sensacional. Sensacional. Porque a quantidade de moeda, de arma, de item, de pessoas que os personagens conseguem levar nos bolsos... Verdade. É algo anormal, assim. Sim. Sabe? Não tem nada que possa explicar isso. É, deve ter um buraco infinito, alguma coisa. É, sei porque, lá. Cara, é sensacional. Tem parte no Final Fantasy que pula gente de dentro do seu bolso. Ou que eles... metem Gil, que é a moedinha do jogo, no boga, porque não é possível levar tanta Gil assim. Não, com certeza, e ainda não é só isso, né? Você vai ver cada, você vai lá, você vai jogar o jogo, cada espada, o personagem tem uma espada e tal, só que você vai ver o tamanho de cada espada, é 3 personagens. É. Onde que ele guarda aquilo? Não tem, ele tem espada pra guardar uma que ele guarda nas costas. É, depois... É espada retrátil. É, vai botando, botando. Tipo, do Dragon Ball lá, que você aperta o botãozinho e vira tipo uma mistura de Star Wars, né? Aperta ali... É, e é umas espadas leves, hein? Porque não são, não é todo mundo que é bombado, não. Tem uns magricelinhos lá, mas a espada é 15 espadas. Então, pô, não, deve ser um metal bom. Deve assim. Ser um puta metal. Uma coisa de qualidade. Ultra ou é de papelão e todo mundo finge que é. Tá. Pode ser isso, ó. Como é um duelo de cavaleiros, na verdade não existe luta. Tá todo mundo fingindo que tá apanhando toda uma grande peça. É. Na verdade? Faz sentido. E daí é tudo arma de papelão. É uma grande peça. É um teatro. Tá todo mundo dentro. É um teatro. Os monstros, na verdade, são gente de fantasia. É. A gente não faz... Olha só, eu nunca tinha chegado essa. É a Disney. Você já percebeu que tem uns monstros, tipo, de 52 mil metros ali em todos os mundos? E mesmo assim, todo mundo de boa na cidade. O monstro tá ali. O monstro respeita o muro, não ataca. É, tá ali. O mundo de cavaleiro. Tem que voltar o turno, né? Ele tem que esperar. É, assim, é verdade. Monstro? Ô, monstro. Vamos lutar agora? É, aí o monstro fala, não, não quero. Não, agora, a cidade não, fala, né? A cidade fala. É, não, não quero. Aí o monstro, putz, vou ter que esperar eles quererem lutar, que merda. Mundo de cavaleiros, um monte de cavaleiros. O que eu tive mais experiência, assim, por esse mundo surreal e de mentirinha, foi o Final Fantasy XV. Sim, que já não é de turno, né? Ele já não é mais de turno. Ah. Que é bem legal. Então, foi uma experiência legal, assim, gostei bastante. Tirando os carros voadores, que não faz sentido nenhum. Tirando os monstros que ficam dormindo dentro da corda pra lutar. Não, o carro faz sentido, é um carro voador. Por que não? Ele tem uma turbina. A visita dos itens que tem também no Final Fantasy é meio estranho, né? Não sei vocês, mas tem o Phoenix Down, um dos itens mais populares, né, do Final Fantasy, mais famosos. E o que ele faz? Ele ressuscita um personagem que acabou morrendo, né? Só que tem um negócio, ele só ressuscita se o seu personagem morrer no combate. Se ele morrer na cutscene, já era. Aí ele tá morto de verdade, acabou. Não tem como você fazer o item não funcionar, só funciona em combate. Então, imagina se sair da trajetória do teatrinho ali, entendeu? É isso. Porque o que eu imagino... Ah, é verdade, faz tem sentido. Do é verdade, como que vai? E o que prova que a humanidade realmente não tem salvação é que mesmo no mundo de cavaleiros educados, com toda a maior finesse do mundo, mesmo assim, os humanos criam armas, criam qualquer meio de poder matar mais fácil os humanos.
Mesmo no mundo onde, sei lá, eles atiram fogo pelas mãos, raios, explosões, tudo, sempre tem alguma arma, algum jeito de conseguir matar o seu amiguinho de uma forma completamente mais fácil. Isso é completamente horrível. Não faz nenhum sentido. Pensa assim, imagina assim, é um mundo que a gente atira fogo pela mão, atira água pela mão. Então assim, acabou o problema da sede no mundo, que o cara atira água pela mão, acabou. Então ninguém ele mais passa água sede. Em algum lugar também, né? Não, mas não interessa, ninguém mais passa sede. Sistema de saúde também acabou, porque o cara cura. Rio, aí ela cura, a pessoa. Tem o Fênix Down, que revive quem morreu de acidente. Mesmo assim, o cara cria arma pra matar a gente, tipo, porra, tá tudo meu. Resolvido no tudo, mundo. Tudo, acabou, era de saúde, acabou. Arma, tudo, cara. Tudo. Não precisa. Tem os monstros. Imagina se a gente tivesse, tipo, um bicho, tipo, 5 vezes o tamanho do elefante, que tivesse pra você capturar, caçar, cortar e fazer pedacinho pra comer. Acabou a fome no mundo também, pô. Então... Só tem um detalhe em cortar eles pra fazer carne, né? O que eu lembrei é que quando você mata os monstros, eles meio que viram purpurina. Ah, eles é desaparecem no ar, assim, então é meio que complica um pouco. É, então a fome ainda seria um problema, né? É. Mas, pô, não tá passando sede, tá bom pra cacete. Tá bom, né? Já, já voltando, tá, né, muito. Pessoal, voltando. É um mundo de teatro, de ilusão, um mundo de fantasia. Fantasia final. Então, acho que por hoje tá bom, né? Chega de fantasia, né? Chega de ilusão, de teatrinho. Tá bom pra caramba, né? Então, se você gostou, dá aquele joinha, de novo, aquele joinha, se inscreve no nosso, se inscreva no nosso canal, isso aí. Melhor, se inscreva, beleza? E o que mais? Acompanhe os outros vídeos que a gente faz, que deve estar aí pela tela, e também não esqueça de deixar aí sugestões para outros jogos que você acha que não faz sentido, que é porra louquice, que é maluquice, que são... Não sei. Bem loucos, cara. Bem loucos. É o 4! É o 4!